prazer enorme estar novamente aqui trazendo uma nova sessão de perguntas e respostas. Pois é, então deixa eu aproveitar e te perguntar, qual é a tua opinião a respeito disso? De repente o Adriano fala alguma coisa aí também, entendeu? Mas eu penso muito a respeito disso também, e acredito que nós sejamos realmente, sempre acreditei nisso, desde muito pequeno, que nós somos literalmente manipulados, somos literalmente ratos de laboratório aqui, e eu penso que essa não interferência se dá devido a, de uma certa forma, bem como os filmes de ficção mostram, de uma certa forma, a disputa, de uma forma diferente, eu acredito que haja uma hierarquia lá fora, e que alguém impede que algo pior seja feito, e alguém impede que se interfira de maneira positiva para que nós não tenhamos ajuda e que a gente consiga sair, de repente, sozinho desse embrólio todo aí. Né? É. Então, eu penso que possa ser assim. Que existe uma interferência tanto de um lado quanto do outro, sim, uma certa disputa de poderes também, né, de outra forma, mas não deixa de ser, para que isso não ocorra, a evolução, no caso, não ocorra de forma manipulada. Se vierem nos salvar, nós não nos salvamos, nós somos salvos, não. Né? E se vierem piorar a situação, nós não nos exterminamos, nós somos exterminados. Então, é uma coisa meio complicada. Exato. Bom, aí essa especulação pura. Eu vi uma. Eu vi há muito tempo, muitos anos aí no Rio de Janeiro, um adesivo atrás do carro, né? Reencarnação, uma questão de justiça. Eu achei aquele adesivo maravilhoso. E eu fiquei, gente, é tudo isso. É uma questão de justiça, porque senão nada se explica. Senão o Deus que nós temos é um Deus cruel. Ele é um Baal da vida. Ele é um Deus horroroso. Porque é sacrifício em cima de sacrifício. Ou um Deus que só quer sacrifício de morte, de sangue. Então tem que haver uma saída para isso. E a melhor saída, mais próxima, seria essa da reencarnação, ou independente da filosofia, se é kardecista, se é budista ou hindu. Mas seria uma das respostas a esse sofrimento todo que esse planeta passa. Porque seríamos nós um planeta de passagem para outra dimensão, ou outro planeta, estamos vindo de um outro lá bem pior. Porque nada se justifica. Desde que a gente consegue rastrear a história da nossa humanidade, é isso. Nós não evoluímos. Imagina se nós tivéssemos evoluído a partir da sociedade da civilização egípcia, como nós estaríamos hoje. Eles estavam um avanço em medicina, um avanço em todos os setores, uma civilização tão linda, tão elegante. Ou mesmo Roma, quando Roma cai, o mundo mergulha na barbárie da Idade Média, da Inquisição, da Igreja Romana dominando tudo com terror, queimando todo mundo nas fogueiras. As pessoas viviam aterrorizadas. Levamos 1.000 anos, 1.500 anos para recuperar, para voltar à Renascença e chegar a inventar o avião, lançar a nave espacial. E estamos a ponto de cair de novo com uma sociedade de uma tecnologia absurdamente avançada. E quanto mais avançada tecnologicamente é uma sociedade, mais rápido ela cai. Se nós tivermos um debacle, uma queda da nossa sociedade em termos energéticos, por exemplo, em uma semana nós estamos na barbárie, que nada vai funcionar. Milhões de pessoas vão morrer em 15 dias. E ninguém vai saber fazer um prato de barro. Ninguém vai saber fazer uma faca, porque não sabe nem como é que é o ferro natural que o homem há 5 mil anos atrás sabia. Nem temperar o bronze. Nós não vamos saber fazer nada. Vai morrer quase todo mundo. Porque todo o conhecimento está restrito na área virtual. As bibliotecas estão acabando, as livrarias estão fechando aqui no Canadá. Estão fechando na Europa. Sério? Aí também, aqui nunca existiu, né? Mas isso não, aí nunca existiu. E aqui estão fechando, porque é tudo virtual. E se acabar a energia, hein? Se acabar a energia, o que, que vai acontecer? Aí no Brasil é mais fácil, pô. Você vai plantar o seu milho, vai fazer um tanque de carpa, vai criar rã, vai
criar galinha, aqui no Canadá vai ser complicado. Se for no inverno, então, morre quase todo mundo. Só vai sobrar o índio lá, o esquimó. Esse já está habituado. Ele sabe tudo. É isso aí. São essas sociedades primitivas é que sobrevivem às grandes catástrofes. E é o que tem acontecido na história da humanidade. Os egípcios que nós conhecemos hoje, que admiramos tanto, são tão bonitos, tão lindos, eles são os destroços de uma outra sociedade egípcia que existiu. Eles vieram em cima do resto daquela que acabou. Eles chamam aquilo de Zepetep, o tempo antes do dilúvio, onde os deuses conviviam com os homens. Assim os sumérios também, né? Então, hoje você vê a sociedade indiana, o que é a Índia hoje? É uma gigantesca favela. Toda aquela beleza da civilização hindu, tudo aquilo que havia, ficou lá atrás. O que sobrou foi uma coisinha ou outra, um livro ou outro que sobrou, um documento, uma instrução. Eles não sabem mais nada, não entendi. O egípcio faz aquela barbaridade de fazer múmia enrolada lá no paninho, que é um festival macabro, porque eles estão. Aquilo é uma lembrança ancestral de alguma coisa que eles viram lá, as civilizações anteriores viram e eles não entenderam muito bem. E assim foi com todas as sociedades. O que a que vem em cima do destroço do anterior, carregando algum fragmento. E vai acontecer com a gente se nós não evoluímos. Eu estou chegando na hora de parar aqui, gente. Pois é, Bom, é o deixei Ednildo. rolar aí, né? Deixei rolar porque o assunto está interessante. A gente vai ter amanhã de manhã. O pessoal aqui no Arredapé de Embora, né? Que você é fantástico, você traz aí umas colocações geniais, né? Do qual a gente só pode agradecer, né, Arimateia? Realmente a Oh, gente. gente, nossa, eu tento passar, às vezes não dá nem tempo, porque como a dinâmica é muito louca, né? Começa numa linha e vai para outra que vai. Mas é que tá um negócio, às vezes participa de outros hangouts, que até eu acompanho, né? É sempre muito E bom. fica muito rígido. O canal do Edneu, não. Ele tem a proposta aqui de deixar aberto aí para a Acho gente. isso muito legal. Eu acho muito bom. Né? Deixa que Porque. ele vai ditando o caminho, né? Sim. Por exemplo, você trouxe o seu recado, você falou a sua matéria em si, mas é claro, uma matéria puxa a outra. Puxa, E sempre. o importante é Muito como eu legal. digo. O nosso canal aqui, Ari, é informativo, né? A gente está aqui é Muito para legal, informar. muito bom. E você, como é um brasileiro que está fora já há 7 ou 8 anos aí, fora do É, já vai Brasil, para a gente 8 anos. sente saudade aqui do nosso idioma, Pô. da nossa performance de aconchego, né? É, que é difícil achar um brasileiro. Então, a gente tem um jeitinho todo especial de estar sempre passando carinho para as pessoas, coisa que eu acho que é aí na sua região deve ser mais complicada, é como É você disse, né? bem Você mais pode estar fazendo complicado. o que for lá, ninguém nem olha para tua cara, quer que você se dane, né? Aqui no Brasil, não, a gente já é mais amistoso, né? Mais É, muito legal. família, né? A gente É. procura ter mais amizade. E é claro, eles estavam discutindo aí sobre a amizade, Adriano e o Cal. Falando aí uns negócios a respeito sobre o mundo moderno, que hoje nós vivemos. Então, hoje a gente vive que é que eu digo: às vezes você mora 20 anos numa rua, você nunca cumprimentou o teu vizinho lá da frente. Eu mesmo tenho um vizinho aqui que eu nunca cumprimentei. E teve um que eu cumprimentei já duas, três vezes, ele não me respondeu. Então, eu nem falo mais com ele, entendeu? Então, a gente vive realmente numa civilização caótica, né? A gente chegou num ponto que eu pergunto para você, você, Arimatéia, o que é evoluir? Será que realmente nós estamos evoluindo ou nós estamos retornando, digamos, à Isso é um barbárie? ciclo, né? Porque É um eu acho looping. que tecnologia, de repente, sai que nem você falou, estão fechando as bibliotecas aí, tá legal, de repente dá um apagão de luz aí, como é que vai fazer? Tá bom. Precisa acessar computador, micro-ondas, geladeira, iluminação na sua É. casa, aquecimento, né? Como é que vai Nada fazer? funciona. Então, o homem está perdido. Eu também sou da sua opinião. Nós já até discutimos alguma coisa sobre outros hangouts. Que eu também acho. Eu acho que o cara que vai sobreviver um caos desse, um caos planetário, vai ser aquele ribeirinho lá que está acostumado a pegar a varinha de pescar, vai lá pegar o peixinho dele, vai lá caçar o passarinho para comer, né? Que são aquelas pessoas ribeirinhas. Então, começar do zero. Aquela pessoa que não sabe o que é uma geladeira, uma televisão. Não sabe que é nada disso, mas sabe viver da terra, sabe plantar,
sabe quando plantar, quando colher para se alimentar. Então, realmente, a gente está vivendo, independente de toda a tecnologia, de tudo isso que a tecnologia nos traz, né, nos propõe, que é maravilhoso, a gente está vivendo numa magia, né, a magia desse nosso século, né, que a gente pode, que nem você está, não sei quantas milhas de distância que está daqui, e a gente poder estar interagindo simultaneamente, Nove você mil disse, com o quilômetros. planeta, né? Então, mas por outro lado, existe o grande saldo devedor de tudo isso, né? Existe aquele lado daquela cobrança. Então, de repente, acontece alguma coisa aí e você não sabe resolver. Daqui a pouco, você precisa chamar um técnico para pregar um prego na parede para colocar um quadro. Aqui você não É troca a que você não lâmpada. sabe nem pregar um prego. Pô, eu conheço uma pessoa que não sabe nem pregar um prego, meu, na Que ninguém parede. troca a lâmpada, não troca Então, nem é lâmpada. o que você citou bem foi legal. É, a pessoa vai ter que criar uma faca, vai ter que forjar um ferro aí, onde vai encontrar? Nem sabe. Então, a gente realmente, na nossa civilização moderna, a gente está vivendo, sei lá, de uma certa forma, o nosso conforto, né, que a tecnologia nos propõe. Né? Hoje, você imagina, por exemplo, viver numa temperatura que você está vivendo aí hoje, por exemplo, no Canadá, que é um país frio. Mas você está vivendo aí temperaturas altíssimas e você precisa, digamos, de uma geladeira. Como é que faz para você colocar seu gelo lá no seu suquinho? Faltar no inverno, É morre todo mundo. complicado. Então, isso aí há 150 anos atrás, como que o homem fazia aí? Então, é complicado. Então, hoje existe a tecnologia nos propõe, nos traz no conforto, mas, por outro lado, existe aquela cobrança do outro lado, né? Na hora que der um piripaque aí, que, como dizia o nosso grande filósofo brasileiro aí, Raul Seixas, né? É que o homem buliu tanto com o planeta que, de repente, ele vai se livrar do homem num saculejo, que nem está acontecendo. Não, é verdade, né? Tem uma frase que ele diz isso, né? Que, de repente, o planeta vai se, né? Que nem está acontecendo a esses papos de Yellowstone, que eu e a Maria Guedes, a gente conversa muito a respeito sobre isso. Está existindo também esses casos incríveis aí, até furacões de fogo que está acontecendo nos Estados Unidos, ali na região da Califórnia, parece que está acontecendo. Tem coisas assim incríveis que está acontecendo em termos do clima planetário. Aqui em São Paulo, inclusive, está um frio danado. E eu vi uma matéria também, já que está muito calor aí na sua região, aqui, por exemplo, São Paulo está com ideias aqui das temperaturas cair bastante, né? Aqui está bem frio. Então, é tudo isso que a gente está tendo que viver. De repente, o planeta aí está dando aquele saculejo, né? Está tendo essas mudanças climáticas aí incríveis. Por exemplo, nós aqui brasileiros, nós nunca tivemos assim temperaturas extremas, né? Que nem você já há 7, 8 anos aí, você vive, né? A minha filha também, que tá aí na Europa, né? Ela estava falando sobre algumas escolas que estão fechando lá por causa do calor, que o calor está absurdo lá. Né? Então, você vê coisas que vocês não estão acostumados, principalmente o pessoal da Europa também. Eu estava com a Maria Guedes anteontem falando com ela, e eu estava sentindo ela transpirar. Era 8 horas da noite, ela falou: meu, o calor aqui está incrível, está mais de 40 graus aqui, eu não estou aguentando mais. Você vê, isso é tipo de calor que no Rio de Janeiro, quem viveu lá, que nem você é morador do Rio. Mole. Então, pô, várias vezes eu já senti esse calor no Rio de Janeiro, né? Até o Adriano, que mora também aí na região aí de Fortaleza, ele deve ter passado. Mas, por exemplo, que nem o Cal. O Cal, ele está mais no sul, então está acostumado com o clima mais ameno. Então, aí, de repente, dá 40 graus lá, ou de repente acontece um negócio desse, é complicado. Então, realmente, o planeta, eu acho que ele está sentindo toda essas coisas que provavelmente o próprio homem deve ter feito, né, nele, né? Então, vamos ver o que vai acontecer daqui para frente. De qualquer forma, nós somos sobreviventes de uma era mecanizada, né? E nós estamos aqui Eu acho. procurando trazer informações. Os meus agradecimentos aí na sua presença, Ah, Arimatéia. sempre é um prazer. Vamos montar aquele esquema pelo menos uma vez por mês. Eu prometi o meu Eu estar aqui É, eu, conosco. como eu disse, eu dependo muito do meu trabalho. Quando eu tenho um trabalho muito livre, eu já aconteceu de eu marcar uma live e não poder fazer. Eu tive que desmarcar no canal do amigo da gente aí, o Vale,
Porque às vezes eu estou de plantão, surge uma emergência, então eu fico um pouco complicado. E essa época do verão é a época que mais tem trabalho. Ainda bem, né? Para mim, por um ponto é bom, né? Mas para enquanto eu acho muito bom. Eu tenho sempre que estar agradecendo esse convite de vocês. E é sempre um prazer. Esse bate-papo para mim sempre é muito bom estar junto com vocês. Eu quero agradecer a todo mundo, Carl, essa turma toda que está sempre aí, é sempre constante, né? E é bom, bom demais. E a turma que está assistindo, nem sempre a gente consegue responder todas as perguntas. Nem, não dá tempo e não dá, é muito corrido. E 2 horas parece que passam em questão de minutos. Tá? A gente até esquece da hora. Seria bom poder continuar. Eu sempre tenho que agradecer. Obrigado a você, Dineu, pelo convite. Vou estar sempre à disposição, cada vez que se convidarem, dentro das minhas possibilidades. Vamos marcar um tema aí. Eu acho que a próxima vez que nós nos encontrarmos, vamos falar sobre o lado oculto do nazismo. Mas aí, como eu vou trazer o livro, os livros com que eu me baseei, que não tem nada de conspiranoia, não é nenhuma invenção. São fatos documentados, como o nazismo era uma religião. Ok? Agradecer a todos vocês, muito obrigado. E um Maravilha. abração bem afetuoso a todos vocês. Um abração, um beijo bem forte. Alô, obrigado aí. Um abraço aí, tá? Agradecer a todos vocês, muito obrigado. Aqui é uma sessão de perguntas e respostas. Tem uma proposta de responder aquilo que nos é perguntado entre vocês que participam aqui das lives do canal do Edneu. De qualquer forma, eu agradeço a presença de todos.